Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Belém. Por medida de segurança, permaneçam sentados até que eu avise de atar cintos. Seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Belém. Por medidas de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atar cinto seja desligado e a abertura da porta principal da aeronave. Cumprimento as normas de segurança, não fume e mantenha os equipamentos eletrônicos desligados até a área de desembarque. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar-se a um agente de aeroporto para providências de reembarque. Clientes em trânsito para Fortaleza e Guarulhos, São Paulo, do voo 3741, permaneçam a bordo atendendo ao aviso de não fumar. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolherem a TAM, uma companhia membro da One World. Ladies and gentlemen, welcome to Belém. For safety reasons, remain in your seats until full stop of the aircraft and the fasten seatbelt sign is off. In compliance with safety requirements, do not smoke and keep all electronic devices off until the disembark area. Be careful when opening the overhead compartment to gather hand luggage. It may have moved during the flight. Clients with connecting flights shall disembark and contact our ground staff for reboarding procedures. Clients in transit to Fortaleza and Guarulhos, São Paulo, of the flight 3741, please remain on board, respect the no smoking signs. We know the choice of an airline is the client's decision. Thank you so much for choosing TAM, a One World member. Portas em manual.